A gente volta a Marquês de Sapucaí com uma notícia realmente lamentável para a mocidade independente de Padre Miguel. O carro número 9, Avenida Brasil by Night, não vai sair, teve um problema sério, inclusive acabou nesse acidente matando um funcionário do barracão, o eletricista Ferreira. A mocidade se prepara para dedicar o desfile ao eletricista Ferreira, que morreu nesse acidente com o carro Avenida Brasil by Night. Vamos à concentração da mocidade, Ari Peixoto. É lamentável isso que aconteça. Fanucci, eu estou aqui com dois dos autores do samba, o Jorginho, o Dico da Viola e também com o diretor de harmonia, o Durval, é o diretor-chefe da harmonia. Agora a gente repara o seguinte, os compositores estão com jalecos abóbora e o diretor de harmonia, o pessoal da harmonia com jaleco verde. É esse pessoal que vai controlar o trânsito aqui na passarela do samba. Afinal de contas, a mocidade está falando de Avenida Brasil. E o carro abre alas, é cheio de motos, vale Deus. Ô Durval, como é que vai ser a evolução? Eles virão em cima da moto, depois sairão e irão direto no chão. E aí os foguetórios anunciando a entrada da mocidade na avenida. Isabela Scalabrini. No enredo sobre a Avenida Brasil, que não falta aqui, é fantasia com placas, pedaços de carro, tem até uma aula dos Fusquinhas. Agora, os carros da mocidade estão muito grandes. Está havendo alguma dificuldade para eles entrarem na avenida. Eles são maiores do que os fios de luz que passam por aqui. Sandra Moreira. Tem coisas que emocionam no carnaval. Sempre emocionam. É ver um casal tão jovem. Feito Alex e a Lucinha. Todos lindos, vestidos. Prontos para entrar no desfile. E a Lucinha se desmanchando. Chorando, né, Lucinha? Que emoção. É muita essa emoção quando você vê a mocidade entrando assim. Eu tô muito emocionada, eu me orgulho muito de ser mocidade. A mocidade tá linda, a gente vai merecer. É mocidade, é independente. A mocidade vai levar o Padre Miguel com certeza esse título. Alô, meu povo de Padre Miguel! Então mostra, vai lá, vai lá. Glória Maria! É, e a bateria nota 10 da mocidade está aqui prontinha para esquentar. O mestre Jorjão só está esperando o sinal para começar. O que é que falta para a bateria da mocidade entrar em campo? Falta nada, né? Espero que tenha um bom carnaval. Dizendo um bom carnaval para os outros também. Está preparado, né? Vamos ver se a gente consegue um bom carnaval. E como é a bateria da mocidade que faz o coração de todo mundo bater mais forte? Mestre Jorjão, vai com a gente até ali, mostra só um pedacinho dessa bateria nota 10. Olha aqui, olha. A gente queria... Não tem problema. A gente queria mostrar para todo mundo como é que é essa bateria por dentro. Olha aqui, a gente está dentro da bateria da mocidade. E aqui o mestre Miquiva, o responsável pela aquela bateria, aquela batida marcante do surdo, a paradinha tradicional da mocidade, que daqui a pouquinho eles vão fazer, né? Agora não dá, né? Pois é, agora não dá. Não dá uma pancadinha só de leve pra ela fazer, tá? Ah, então vocês vão ver agora aquela paradinha, a tradicional da mocidade independente de Padre Miguel. Vamos lá, como é que é? É lá. Pronto. É uma terceira. Vai ser difícil. Farmal, a gente espera o desfile, que é pra não desar... A gente não quer que a mocidade atravesse o samba, daí a gente espera... O desfile vai mostrar como é que é? Quando entrar o samba, vamos ver, vai entrar agora. Eles têm que ouvir o samba, então olha o seguinte... Vamos deixar a mocidade esquentar, porque a gente quer ver mais, é um desfile bonito. E a bateria, nota 10, tira 10 mesmo. Fernando Vanucci. Pois é, a mocidade vem com o enredo Avenida Brasil, tudo passa. Quem não viu, o enredo fala da Avenida Brasil, de tudo que rola ao longo da avenida que, durante anos, traz os componentes da mocidade de Padre Miguel até o sambódromo. Ou nas indas e vindas ao trabalho. Vai mostrar as loucuras do trânsito na Avenida Brasil e ainda afirmar que esta avenida, tão importante para os cariocas, tem contrastes sociais, sim, econômicos, culturais. Vamos lá, para o puxador. Aliás, um puxador de samba que estreia este ano no Carnaval da Mocidade. Rasgando o coração dessa cidade, é cantar e sambar com a mocidade, de carona na estrela.
22 anos. Quando a mocidade começa o seu carnaval, a gente vai conferir a pesquisa do Ibope para Unidos de Vila Isabel. Pesquisa do Ibope realizada aqui no Sambódromo, aqui na Passarela do Samba. Aí está, Vila Isabel, sexta escola a desfilar, recebeu 8.2. Ficou em terceiro lugar até aqui, Mangueira 9.1, Viradouro 8.9, Vila Isabel 8.2, Império 8.1, Ponte 7.8, Unidos da Tijuca 7.8 também. Resultado da pesquisa do Ibope. Conferindo agora o painel Globeleza. Mangueira 9.4, Viradouro 8.6, Vila Isabel 8.4, Império 8.1, Ponte 8, Unidos da Tijuca 7.8. Para você comparar com a pesquisa do Ibope. Vamos ver como a mocidade vem, que nota ela vai receber de você que está em casa e de você que está aqui no Sambódromo. Aí o Vander. Vander puxando o samba da mocidade. Mocidade chegando, comissão de frente, carro abre alas, tudo em cima. O carnavalesco é Renato Lage, que já deu um campeonato à escola. Ele é cenógrafo, figurinista e artista plástico. A comissão de frente começa a fazer a sua movimentação. Pela faixa seletiva, eu sou corpo dessa vida, tudo passa quem não viu. São 11 integrantes, são os batedores da mocidade. São chamados de batedores porque o enredo da escola é Avenida Brasil, tudo passa, quem não viu. Isso é Fátima Tenório, principal destaque do carro abre alas da mocidade. A partir de agora, você começa a votar na Mocidade Independente de Padre Miguel. Você vê o Carnaval da Mocidade na Globo, analisa, curte e vota. Vota através do telefone 0800-7830. Você dá a nota, você já sabe, 5. Coloca 05, 6, 06, 7, 07, 8, 08, 9, 09, 10, 10. Claro. Só no início do desfile da mocidade. 4 minutos. E a Mocidade Independente de Padre Miguel vem aí com 5 mil sambistas em 31 alas e 10 carros alegóricos. Ou melhor, 9 carros, porque um acabou de quebrar e não vai poder desfilar. O presidente é José Roberto Tenório, o carnavalesco Renato Lage e o enredo Avenida Brasil, tudo passa quem não viu. Voltando então, o carro que quebrou é o carro número 9, que representava a Avenida Brasil by Night, quer dizer, à noite.
Esse carro não chegou a vir para a concentração. Ele quebrou ainda no barracão e não entra. A Mocidade vai mostrar a Avenida Brasil, a principal via de entrada e saída do Rio de Janeiro. 56 quilômetros, por onde passam trabalhadores, turistas e bombeiros. Um movimento de 2 milhões de passageiros por dia. Depois lembra o perigo dos acidentes e os contrastes. O luxo e o lixo da pobreza. 300 mil favelados vivem ao longo dela. E no final, a comida, os prazeres da dança e do amor. E o carnaval, que também passa pela Avenida Brasil. A Mocidade vem pro sambódromo através dela. Segundo carro alegórico da Mocidade é este aí. Carro chegada e saída, representando o entra e sai de pessoas e mercadorias na cidade. A linha vermelha está aí, exatamente aí, nesta imagem que você vê. Nova pista de acesso e saída do Rio. Marlene Paiva, o destaque principal da linha vermelha. Estão os turistas aí representados por esses componentes. Eles estão na escadinha do avião. São bem-vindos ao Rio de Janeiro. São bem-vindos através da Avenida Brasil. A avenida que atravessa a passarela no Carnaval da Mocidade. Sou passageiro da alegria. O meu destino é um prazer. Passo por ela todo dia. E hoje ela passa. Alô, Vila Vintém. Alô, Padre Miguel. Mocidade tá chegando. Samba enredo de Tico da Viola, Jorginho e Zé Jefinho. Vamos lá, vamos curtir a letra do samba. O puxador, Vander Pires, Avenida Brasil, tudo passa. Quem não viu? Sou passageiro da alegria. O meu destino é um prazer. Faço o quê? Faço por ela todo dia. E hoje ela tá.
casa com você. Cantar o samba, oh, mocidade de carona na estrela, rasgando o coração dessa cidade. Cantar o samba, oh, mocidade de carona na estrela, rasgando o coração dessa cidade. De lá pra cá, daqui eu falo, eu vou. Avenida Brasil, zigue-zagueando. Ela vem com a mocidade, mocidade independente de Padre Miguel. Vem chegando com Avenida Brasil, tudo passa, quem não viu? Mocidade é a penúltima escola a apresentar-se neste domingo de carnaval. Você que pode curtir aí a letra do samba, entendeu melhor, né? O enredo que o carnavalesco Relato do Laje pretende mostrar aqui na Marquês de Sapucaí. É a Avenida Brasil, passando pela Marquês de Sapucaí. Diz o samba enredo, eu que passo por ela todo dia, hoje ela passa por você. Quer dizer, ela passa pela passarela do samba. Guilherme Caran aí, nosso repórter do camarote número 1. Tem tempo pra tudo no carnaval, é ou não é? Ele sai de borracheiro, na
ala dos borracheiros. Quem é que não precisou de um borracheiro na Avenida Brasil? Altas horas da madrugada. Uma confusão de coisas. Assim é a Avenida Brasil. Linha vermelha ficou pra tua. É o quê? É o quê? É a bailarina da cidade. Zigue-zague, zigue-zague, zigue-zague. Zigue-zague, zigue-zague. Mocidade Independente tomando quase toda a Marquês de Sapucaí. 15 minutos de desfile. Tem muito Mocidade pela frente ainda. Muito, muito carnaval para ser mostrado. É a filosofia nacional. Eu sou passageiro da alegria. O meu destino é o prazer. Faço por ela todo dia. E hoje ela passa por você. Vem cantar e sambar. Com a mocidade de carona na estrela. Rasgando o coração dessa cidade. Vem cantar e sambar. Com a mocidade de carona na estrela. Rasgando o quê? Rasgando o coração dessa cidade. Ela rodada viu lá. Tá bonito, tá bonito. Eu vou, ai como vou. Com meu amor, vou viajando. Essa amiguinha logo eu pela faixa cedeira, não sou todo essa vida, tudo passa. Está aí a comissão de frente, formada pelos batedores da mocidade. Inovando mais uma vez a mocidade, traz logo atrás da comissão de frente as motos Harley Davidson, 11 motos, num tripé, emoldurando a comissão de frente. A ideia original era que os componentes da comissão de frente viessem com as baterias no chão. Mas aí poderia causar problema, inclusive tirar pontos da escola, porque é proibido o uso de veículos motorizados. Nesse guia de asfalto, o dinheiro fala alto. É o quê? É o quê? É a filosofia nacional. Eu sou passageiro da alegria. Canta, galera! Passo por ela todo dia. E hoje ela passa por você. Vem cantar e sambar. Com mocidade de carona na estrela. Rasgando o quê? Rasgando o coração dessa cidade. Vem cantar e sambar. Com mocidade de carona na estrela. Rasga! Rasgando o coração dessa cidade. De lá. Tá aí mais um pouquinho do carro abre alas. Vem girando sob a forma de um pneu. É o pneu que roda no leito do rio de asfalto que é a Avenida Brasil. O destaque do carro abre alas é Fátima Tenório. Durante muitos anos, o destaque principal do carro abre alas da mocidade sempre foi Beth Andrade. Esse ano, ela está fora do desfile. Fátima Tenório ocupa o seu lugar. Beth Andrade deixa a saudade, mas promete um dia voltar. Fátima Tenório, mais uma vez, o destaque do Abre Alas da Mocidade. Fátima Tenório é mulher do presidente da escola, José Roberto Tenório. Só nesse carro Abre Alas, a Mocidade gastou 1 quilômetro de neon. Zigue-zague, zigue-zague, zigue-zague. Eu vou, outra vez com a Mocidade.
termômetro da Globo, o termômetro que você faz subir ou descer, tá aí, ó. Chegando perto do ótimo desfile, pra você que está em casa, o desfile da Mocidade Independente de Padre Miguel. Esse rio de asfalto, o dinheiro falto, é a filosofia passional. Eu sou passageiro da alegria, o meu destino é o prazer, passo por ela todo dia. Primeira ala, de Carona na Estrela. Agora a ala das crianças, uma curiosidade. Esse ano essa ala não foi ensaiada. Elas vêm com esses juntinhos e quanto mais confusão elas fizerem, quanto mais congestionado ficar, melhor a representação do congestionamento da Avenida Brasil. Recebendo a Mocidade na Marquês de Sapucaí com muito entusiasmo. Tá chegando agora o carro número 2, você já viu, mas tem mais uma chance de rever. Tá aí, o carro número 2 da Mocidade, o carro chegada e saída, representando o entra e sai de pessoas e mercadorias da cidade através da Avenida Brasil. Em 94 tem jogo da Globo, deixa rolar. Carnaval Globeleza. Oferecimento Brahma Chopp. Mais um, mais um Brasil. É a filosofia nacional. Eu sou passageiro da alegria. O meu destino é o prazer. Passo por ela todo dia. E hoje ela passa por você. Para salvar o mocidade. Fantasia linha vermelha, o carro entrada e saída. E você pode continuar participando nesta festa, ligando 0800-7830. Ligue agora, dê o seu voto, dê sua nota. A Mocidade está passando, você está votando. Assim a Avenida Brasil, e a vermelha, e a vermelha vem voltando a maré. É o quê? É o quê? É a bailarina da cidade. Zigue-zague, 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 eu vou. Aí Marlene Paiva no detalhe, a primeira socialite a desfilar em uma escola de samba. Outra vez sua mocidade. Social, nesse rio de asfalto, o dinheiro falto. É o quê? É o quê? É a filosofia nacional. Eu sou passageiro.
Até aqui, 26 minutos para o desfile da mocidade. A ala Hello Brasil, o grito de chegada dos turistas que desembarcam no aeroporto do Galeão e passam pela Avenida Brasil para chegar à zona sul do Rio. Atrás desta ala dos turistas, a ala Hello Brasil, os turistas trazendo câmeras fotográficas da cabeça, você vai ver a ala das baianas de Vila Vintém, de Padre Miguel. As baianas são as muambas das sacoleiras, trazendo lembranças do Paraguai, por exemplo, né? São as muambeiras, as mulheres que vão à Cidade del Este, no Paraguai, à fronteira de Foz do Iguaçu, trazem coisas que até Deus duvida. As baianas vão pintar já já. Primeiro aquele passeio aéreo sobre a mocidade independente de Padre Miguel. No importado a carroça, o contraste social. Neste guio de asfalto, o dinheiro valdo. É a filosofia nossa. Eu sou. Baianas de Padre Miguel. Repare no detalhe da trança e das flores. São baianas paraguaias, muambeiras. Avenida Brasil, porta de entrada, saída do Rio de Janeiro. Vai passando pela passarela do samba, com 30 minutos de desfile da mocidade independente de Padre Miguel. O enredo, repito, Avenida Brasil, tudo passa. Quem não viu? Olha a paradinha da bateria, acompanhe. Rasgando o coração dessa cidade.
Sentiu só? Essa paradinha foi inventada por Mestre André, um dos mais importantes mestres de bateria das escolas de samba do Rio de Janeiro. Centenas dos borracheiros ao longo da Avenida Brasil. Faltam 10 minutos para as 4 da manhã. A galera reage muito bem à passagem da Mocidade Independente de Padre Miguel. E você em casa, como está reagindo? Quase chegando no ótimo. Falta pouco para chegar no ótimo desfile da Mocidade, segundo a sua opinião. A opinião de você que está em casa. Você que está ligando para o 0800-7830, dando sua nota para a Mocidade. Enguiçando na avenida, com o triângulo na cabeça, os carros ficam parados ao longo da Avenida Brasil. A expectativa é de que nada enguice na passagem da Avenida Brasil pela passarela do samba. Pelo menos é o que espera a Mocidade Independente de Padre Miguel. Olha só a galera! A galera que recebe a Mocidade. Em 94 tem jogo na Globo. Deixa rolar! Carnaval Globeleza. Oferecimento Brahma Chopp. Mais um Brasil. Mestre Sala e porta-bandeira da escola. O futuro da Mocidade está aí. Esse é o dia a dia da Avenida Brasil, o terceiro carro da escola. Cenas do cotidiano. Na verdade, até agora o terceiro carro não apareceu no desfile. Esse já é o quarto carro, o carro monstro do asfalto,
que mostra a avenida tomando a forma de um monstro, um alerta aos motoristas que dirigem sem cuidado, a face horrível dos acidentes. O caos mesmo, esse carro é o monstro do asfalto então. A gente ainda não sabe, não tem informação do que aconteceu com o terceiro carro da mocidade, que seria as cenas do cotidiano e que ainda não passou por aqui. Não há ainda informação sobre o terceiro carro da escola. Carro do cotidiano. Parece que deve ter ficado, a informação inicial é de que deve ter ficado ainda na concentração. Vamos ver, vamos ver. Vamos ter uma confirmação disso. Brasil descendo a avenida, fantasia do primeiro casal de Mestre Sala e Porta-Bandeira, Lucinha e Alexandre. Lucinha tem 18 anos, foi formada na escola de Mestre Sala e Porta-Bandeira Mirim da Mocidade. O Alexandre tem 19, também é prata da casa. Lucinha, no ano passado, ela era a segunda porta-bandeira da escola e, mesmo assim, foi estandarte de ouro como melhor porta-bandeira da avenida. Aí a bateria nossa 10 da mocidade. 300 ritmistas, uma fábrica de sons. Brincando com o tema do enredo, o nome da fantasia da bateria é Som Engarrafado. Diretor da bateria, ele, Mestre Jorjão, formado também na mocidade. Uma das irmãs de Mestre Jorjão, Alessandra, toca chocalho e fez a coreografia das meninas da bateria. Bateria, eu já disse isso, ficou famosa pela paradinha de Mestre André. Uma pausa na batucada que consagrou a bateria nota 10 do Carnaval Carioca. Daqui a pouco eu chamo a atenção de você para a paradinha do Mestre André, que ficou para sempre na bateria da mocidade. A bateria de Mestre Jorjão prepara o seu recuo para o box. Aí o Mestre Jorjão, que nasceu um mês antes da fundação da Mocidade Independente de Padre Miguel em 1955. Ele costuma dizer que já nasceu mocidade. Olha
Olha, o recuo da bateria da Mocidade foi meio complicado, hein? Houve um certo buraco ali formado entre a ala que vinha atrás da bateria e o casal de Mestre Sala e Porta-Bandeira. Ficou um buraco, um vão bem grande, bastante considerável. Pode ser que os jurados considerem ou não considerem. Vamos ver. Uma avenida a todo vapor. A ala representa as indústrias que estão instaladas ao longo da Avenida Brasil. Progresso no ar é o que representa a ala Alegria do Galo. Um cheiro forte, muitas vezes até incômodo e nocivo nos gases que são lançados no ar pelas chaminés das indústrias. Pois é, e o carro das indústrias, a poluição da Avenida Brasil, tá aí. É o quinto carro da mocidade, produzindo progresso. Destaques aí, o Lúcio com a fantasia produzindo progresso e Onísia Lopes com a fantasia Tem Boi na Estrada. Esse é o Lúcio. O carro lembra a refinaria de Manguinhos. Esse é o momento da paradinha. Uma paradinha perigosa, só com muito talento mesmo para fazer. Agora na terceira parte do desfile, a Avenida dos Contrastes. De um lado, as favelas com saneamento, com falta de saneamento, valas negras. E de outro, essa ala que você está vendo aí. O Instituto Oswaldo Cruz, em Manguinhos, bem à margem da Avenida Brasil, que desenvolve pesquisas na área de saúde. Um dos contrastes da Avenida Brasil. Mais um contraste, a ilusão do consumo. Os outdoors anunciando as últimas novidades em carros e em todos os produtos, escondendo por trás as favelas. O
Colégio Carnavalesco da Mocidade, fazendo um carnaval de uma leitura bastante fácil, um carnaval que todo mundo entende. Um enredo super compreensível, este da Mocidade Independente de Padre Miguel. Avenida Brasil, com seus contrastes, com todos os seus problemas, com as suas coisas boas também. E a ala representando as favelas. Cerca de 300 mil favelados ao longo da Avenida Brasil. O luxo e o lixo se cruzam na Avenida Brasil. É o tema do sexto carro da Mocidade. Você vê agora, contraste social. Os outdoors cobrindo, escondendo as favelas. Na parte de trás do carro, a gente vê as torres da Fundação Oswaldo Cruz. Produz várias vacinas contra várias epidemias, epidemias que existem ali ao lado, justamente nas favelas que estão ao longo da Avenida Brasil. Mantendo a ordem, lembrando os quartéis que margeiam também a avenida. A Mocidade toma conta da Avenida Brasil. A Avenida Brasil passa na passarela do samba. Você toma conta da festa da folia. Em 94 tem jogo na Globo. Deixa rolar. Carnaval Globeleza. Oferecimento Brahma Chopp. Mais um Brasil. O rural e o urbano começam a chegar nesta ala aí. As fábricas, as fazendas, lá pelos lados de Paciência, Santa Cruz. Daí o carro rural e urbano. De um lado o caminhão, o carro, o ônibus. E do outro lado, mais distante, na mesma avenida, as carroças, o boi, o cavalo. Tudo espremido entre os veículos. No carro, então, duas fantasias, os urbanoides da cidade e as purinhas da roça, representando o lado rural da avenida. Jorge Fernando.
e 50 minutos gastos pela Mocidade Independente de Padre Miguel. Tem peixe também na Avenida Brasil, tem peixe. Uma referência à central da Ciasa em Irajá, representada nesta ala. Se o peixe no asfalto é bom mesmo, aí a gente não sabe. 50 minutos de desfile, você viu? Vamos conferir o termômetro da Globo que você sobe e desce, olha aí. Um pouco mais perto do ótimo, para você que está ligando para o 0800-7830. E a escola entra agora na quarta parte, comida, prazeres e carnaval. Quarta e última parte. Essa ala aí mostra comida pronta, rápida. Grandes lanchonetes e o carro desse setor, uma avenida que alimenta. Caixas de legumes, frutas. Os alimentos das diversas lanchonetes espalhadas por toda a Avenida Brasil. Os restaurantes. Prato feito. Baile dos nordestinos, a dança ao som da sanfona, do triângulo e da zabumba. Fantasia é a Corrodovia. Agora a gente já vê aparecendo aí a ala funk, lembrando as galeras funk. Câmera Globeleza evoluindo pela mocidade. Sente agora no desfile que o carro que ficou, que não saiu, não foi o carro By Night, Avenida Brasil By Night. O carro Avenida Brasil By Night vem aí sim. O carro que não entrou foi o carro Produzindo Progresso. Este é que ficou fora do desfile da mocidade. Aí vem então o carro Avenida Brasil By Night. Forró, é o baile funk, é a parada do amor, né? Vários motéis ao longo da Avenida Brasil, toda a alegria da avenida nesse carro alegórico. E atrás do carro, camisinhas coloridas. É um alerta. Um alerta para você que frequenta os motéis da Avenida Brasil.
Vera Benévola é o destaque principal do carro Avenida Brasil by Night. Esse coração vai explodir bonito. Estas alas vão lembrando carnavais conquistados pela mocidade ao longo do tempo. Em 79, por exemplo, com o enredo Descobrimento no Brasil de Arlindo Rodrigues. As alas recordam que para conquistar a sua primeira glória, a mocidade cruzou a Avenida Brasil para vir até de Padre Miguel até a Passarela do Samba. Na época, o desfile ainda não era na Mackenzie Sapucaí, na Presidente Vargas. Também a campeã espacial, uma lembrança do carnaval de 85, vencido pela mocidade com o enredo Ziriguidum 2001, uma odisseia no espaço. Foi o primeiro e único título conquistado pelo carnavalesco Fernando Pinto, que deu à mocidade a cara que a escola tem até hoje, moderna, engraçada, colorida. Carnaval conquistado pela mocidade, ala brilhante, lembrando o carnaval que deu bicampeonato em 91, com o enredo Chue Chua, as águas vão rolar. Carnaval de Renato Lage e Lilian Rabelo. We'll be right back.
E a exaltação à Avenida Brasil chega no momento em que lembra suas vitórias. Aí a mocidade coloca o 10º carro. A mocidade no sambódromo, o último carro. Mocidade no sambódromo via Avenida Brasil. Homenagem da bateria nota 10 da mocidade, Avenida Brasil. É um carro trazendo surdos, tamborins, pandeiros, cuicas. Olha a paradinha da bateria, acompanhe. Esse último carro também traz uma homenagem a Arlindo Rodrigues, ganhador de vários carnavais. Os bonecos do carro trazem o estilo completo de Arlindo Rodrigues. Aí está Núbia Oliveira, destaque do carro número 10. Um carro trazendo a mocidade no sambódromo via Avenida Brasil. Aí está ela. Já deixou o recuo, vai para sua posição na avenida, à frente da velha guarda. A mocidade prepara-se para se despedir desse desfile que trouxe a Avenida Brasil. Tudo passa, quem não viu? Nesse humilde asfalto, o dinheiro é o que? É o que? É a filosofia da cena. Eu sou, passageiro da alegria. O meu destino é pra ser, passo por ela. Neste momento está encerrada a votação pelo telefone para a Mocidade Independente de Padre Miguel. Você ligou, você votou, você deu a nota e daqui a pouco nós vamos conferir os pontos que você passou para a Mocidade Independente de Padre Miguel. A velha guarda, a velha guarda vem homenageando o mestre nota 10, que no caso, mestre André. Atenção para a nota, você votou, você deu nota, mocidade 9.2. Agora você quer comparar com as outras escolas, não quer? Com 1 hora e 5 minutos de desfile, a Mocidade Independente de Padre Miguel vai encerrando o seu desfile. Vamos conferir. A Mangueira continua na frente do painel Globeleza. 9.4, Mocidade 9.2, Viradouro 8.6, Vila Isabel 8.4, Império 8.1, Unidos da Ponte 8, Unidos da Tijuca 7.8. Passou a Mocidade. Em 94 tem jogo na Globo. Deixa rolar. Oferecimento Brahma Chopp. Mais um Brasil. Vai, Brasil, dá um show. Mete a bola na rede. Mata minha sede de gol.
canta comigo. De querer de ser campeão. Marquês de Sapucaí ao vivo. Mocidade está na Praça da Apoteose, encerrando o desfile. Maurício Cubruzzi. Olha, tanta gente, milhares de pessoas, que às vezes uma fantasia como essa, que é o equilibrista da fome, que existe na Avenida Brasil, o cara que fica desesperado, arranjando um jeito para comer um pouquinho, uma fantasia como essa, inventada por ele, passa desapercebida, quase ninguém vê. Uma fantasia da fome que, claro, que termina lá. Com as verdinhas, o sonho de todo mundo que tem fome. Fernando Vanucci. Aí, imediatamente, eu vou rolar para o camarote número 1. Vamos ver o que está rolando por lá. Gente, não tem como negar. Esse cara me deu uma grande alegria esse ano. É ele. O Superzinho. Eu sou palmeirense, sabia? Sabia. É, né? Tem cara de palmeirense. Pois é. E aí, gente boa, conta. Você sai todo ano numa escola diferente, é isso? Não, todo ano eu saio na Estácio, mas sempre tem uma escola paralela, né? E a escola do coração? Conta aí. É Beija-Flor. Já saiu? Nunca saí na Beija-Flor. Nunca fui convidado, mas tenho a maior vontade de sair na Beija-Flor. E esse ano, como é que é? Vai dar o Brasil? Tem que dar, né? O Brasil tá preparado pra isso. É mais fácil marcar um gol ou sambar no pé? É mais fácil marcar um gol. É. Então deixa eu ver se sambar no pé um bocadinho, que me falaram que você é bom. Só se você sambar comigo. Vamos nessa, vamos nessa. Vambora, é isso aí, Rede Globo, Carnaval 94. Olha o samba! Camarote número 1, estamos aqui com uma pessoa que arrepiou essa avenida. Eu sou testemunha que eu estava na Ilha do Governador em 91. A maior bailarina desse país, Ana Botafogo. Você não desfilou nunca mais? Não, só foi aquela vez e até hoje eu tenho um gostinho que foi uma emoção muito grande. Você recebe convites? Recebi muitos convites, mas aí eu estava dançando, ensaiando, outros compromissos e ainda não tive outra oportunidade. E esse ano preferiu ficar aqui assistindo? Assistindo. Mas ano que vem você volta. Quem sabe? Volta sim. Rede Globo, Carnaval 94. Vai nessa! E daqui a pouco você vai ver esta Marquês de Sapucaí toda iluminada para receber a Imperatriz Leopoldinense. Em 94 tem jogo na Globo. Deixa rolar. Sessão Azaleia apresenta Bia Seidel em A Estrela que Sobe. Tem gente que faz qualquer coisa para subir. Sabe o que eu faço? Eu uso a minha Azaleia Fanny. Fanny é super confortável, leve, leve. É o sapatinho mais leve do mundo. Se você também quer chegar às estrelas, tem que ir de Fanny. Vejo você no ar, tá? É muito mais que leve, é Azaleia Fanny. Se o que ontem era maior onda, hoje virou ressaca, vá de Sonrisal. Sonrisal, o som do bem-estar. Top Take apresenta, do criador de 9 semanas e meia de amor e um toque de sedução, mais forte que o desejo. Há momentos que a gente não pode reconhecer as próprias ansiedades. Um olhar é o que basta. Um momento é o que você precisa para perder o controle. Billy Zane. Joan Severance em Mais Forte Que Desejo. Prepare-se e embarque nesta viagem. Segunda-feira, 14 de fevereiro, nos cinemas. Olho no Olho Internacional. Em CD, LP e cassete. Som livre. Thank you.
Maguari só não vem com a paisagem. Maguari, o melhor suco da nossa terra. Se o carnaval mexe também com o seu estômago, vá de Sorrisal. Sorrisal, o som do bem-estar. Carnaval é Gol Beleza. Daqui a pouco, compacto com os melhores momentos do primeiro dia do desfile das escolas de samba. Daqui a pouco, Carnaval é Gol Beleza. Oferecimento Brahma Chopp. Mais um, mais um Brasil. A Imperatriz se prepara lá na concentração. Para lá nós vamos, Isabela Scalabrini. A carnavalesca Rosa Magalhães disse que a Imperatriz vinha muito luxuosa. E nas fantasias e nos carros, está todo luxo aqui na concentração. Olha só, os animais, muito brilho, muito paetê, roupas muito chiques da festa que os índios fizeram no século XVI em Paris. É a escola muito luxuosa tentando resgatar um título que não ganha há 5 anos. Ari Peixoto. A bateria da Imperatriz já começou a esquentar. A gente conseguiu aqui roubar um pouquinho o maestro Paulo. E aí a gente vai conversar com ele. Maestro, tocando, Paulo Moura, toca, costuma tocar sopro, hoje está tocando caixa. É mais fácil ou é mais difícil? Mais fácil do que? Do que tamborim? Mais fácil do que tocar saxofone, clarinete. Bom, é muito difícil tocar instrumento de sopro, tem que estudar diariamente. Isso aqui, na época do carnaval, eu pratico um pouquinho. Eu pratico muito, para não perder o ritmo aqui. Então vai para lá que a bateria está esperando o senhor. Obrigado, maestro Paulo Moura. Fernando Vanucci. Muito bem, vamos conferir agora a pesquisa do Ibope, realizada com a Mocidade aqui no Sambódromo. A Mocidade levou nota 9, segundo as pessoas presentes ao Sambódromo. Nota 9, conferido então, Mangueira na frente, 9.1, Mocidade 9, Viradouro 8.9, Vila Isabel 8.2, Império Serrano 8.1, Unidos da Ponte 7.8, Unidos da Tijuca 7.8. Pesquisa do Ibope, resultado geral para você. Conferindo com o painel Globeleza, Mangueira 9.4, Mocidade 9.2, Viradouro 8.6, Vila Isabel 8.4, Império 8.1, Ponte 8, Unidos da Tijuca 7.8. 94, tem jogo na Globo, deixa rolar.